Senhoras e senhores, vamos para o segundo combate da noite, na categoria peso mosca, até 57 quilos. Recebam a nossa Miguel anunciando o primeiro round deste combate. Federação Fight 7, o segundo combate da noite. Quero vos apresentar, senhoras e senhores, o lutador do Corner Azul. Ele tem 25 anos de idade, 1,69m de altura, da cidade de Maravilhas. Ele tem 2 vitórias e está invicto da academia DF Team. Ele tem 4 vitórias e 2 empates da academia Team Solto. Senhoras e senhores, Gustavo Super Show! Thank you.
Muito bem, senhoras e senhores, após 3 rounds, o vencedor é... Corner Vermelho!